Fala galera, beleza com vocês? Galera, hoje eu vim aqui num local colocar um fogo imenso num pátio, pessoal. Vocês já viram alguém fazer isso? Não? Esse canal é exclusivo nisso, pessoal. A gente veio aqui num pátio colocar fogo. Vou mostrar pra vocês como é que tá a fogueira. Pessoal, olha essa fogueira aí, agora que terminou. Nem pude filmar muito com a câmera perto, porque é um monte de calor, pessoal. Olha lá, ó. Foi nisso daí tudo. Fogo. E mais um pouco naquele lado lá, pessoal. E vocês podem ver que o pátio tem um monte de árvores. Ó, tem um monte de árvore em tudo quanto é lugar. E a gente pôs fogo naquela parte ali. E pessoal, vou falar pra vocês, deu trampo. Eu vim aqui um amigo meu dar uma mão pra ele. E pessoal, olha aquilo lá. Coloquei fogo em tudo, pessoal. Ah, pessoal, a sorte que eu já tô acostumado um pouco a fazer esse tipo de serviço. Porque é trampo, pessoal, é trampo mesmo. E dá copyright no meu vídeo, Zé Mané. E pessoal, pelo amor de Deus, é trampo mesmo. Sorte que eu tenho um baldinho de água ali, ó. Você pode ver lá. Balde de água e tamo aí, pessoal. Tamo aí. Ó, pessoal, esse é o balde d'água. Esse eu uso pra encher e esse eu uso pra encher. Olha lá. Agora eu já joguei água aí. Melhorou um pouco. Galera, tem que ver o fogaréu que deu aqui, pessoal. Tem que ver o fogaréu, amor. Não, sério mesmo, tá me cozinhando por dentro. O meu zóio já tava inchado já. E galera, trabalho concluído por hoje. Pessoal, eu tô pensando, não sei, eu tô pensando em falar com a dona daqui, com a filha do dono, em pegar e vir gravar um vídeo de Spirit Box, pessoal. Spirit Box nesse lugar aqui, à noite. À noite eu não sei se vai dar, mas eu vou ver o que eu vou fazer. Mas pessoal, aí tá a nossa fogueira aí. Trabalho concluído por hoje. Amor, deu trampo? Deu trampo mesmo. O que você acha em falar com a filha do dono pra vir aqui uma hora? Não sei, vou falar com o dono mesmo, de vir aqui gravar um Spirit Box, explicar pra ele tudo. Vamos ver, né? Se ele concordar, se aceitar, e a gente vem aqui, pessoal. É, Spirit Box à noite. Depois que aconteceu lá em casa, né? Pessoal, trabalho concluído. E se você gostou, deixa o like, ative o sininho em todas as notificações, inscreva-se no canal se você não faz parte da família. Que até o final do ano eu espero bater minha meta de 1000 inscritos no canal. E pessoal, tamo junto. Galera, lembrando, vídeos toda sexta-feira 10 horas da manhã e domingo 11 horas da manhã, tá bom? Então inscreva-se lá, dê uma moral pra mim. Galera, como eu falei pra vocês, descobri outro lugar secreto aqui nessa casa, pessoal. Não é que é um lugar secreto, amor? Um lugar secreto aqui, ó. Eu não sei pra onde que dá essa portinha aqui. Não sei, mas um lugar secreto. Aqui, ó, não dá pra ver. Vem um ar de lá de dentro. Só se vocês querem que faça. Se vocês querem, não, eu vou vir. Se eu conseguir, eu vou vir nesse lugar aqui pra gravar o Spirit Box aqui, pessoal. Acho que tem muitas coisas aqui e a gente vai explorar isso. Galera, agora nós vamos pegar a goiaba. Depois do expediente, se enrosca no tronco. Ah, lá em cima. Lá em cima. Se não souber pegar a goiaba, me chama. Ai, agora eu quero ver catar. Espinho? Ixi.
Aí no meio aí, ó. Ah, então deixa aí. Não é essa. Quase me arranhei todo, consegui tirar os espinhos aqui. Ah, moleque! Tá aqui pegando umas goiaba. Umas goiaba com bicho de goiaba. Um suco gelado de goiaba. Nossa, aqueles bichos, aquelas bichinhas que tem na goiaba. Delícia. Olha lá, pessoal. Lá em cima, lá. Meu Deus do céu. Te falar. De arrancar o pica-pau do oco. Tá louco. Lá, ó. Lá tem mais umas amarelinhas bem ali, ó. Aqui, ó. Onde eu tô botando pau ali. Então, pessoal. Vamos lá, né? Cheio de espinho nas mãos. É. Meu Deus do céu. Pensa nos espinhos. Você também tirou as luvas, né? Ó. Você tirou as luvas. Mas não adianta. Ela passa. Ah. Olha só que lindo isso aqui, ó. É lindo, mas também, ó. Te fala. E aí, espinho, galera. Espinho é a pior coisa que tem. Espinho. Espinho. Credo. Formiguinha. E é o cusco. Tava ali, cacto ali. Eu fui cego na goiaba. Meti a mão e dei no carro. Tá louco? Hein? Já garantiu o suco da noite. Mais um não. É? Uhum. Sim, tá bom. Galera, agora Vamos pegar uns limãozinhos. o negócio é limão. Limão não, limão já tá feito. Fazer suco de limão. Lamonada. Você conhece lamonada? A lamonada é limonada. É limonada. Aqui, ó, na ponta ali, ó, tem uns verdinhos. É limonada. Limonada canadense. Ô, Canadá. Limonada. Vamos seguindo o rumo Tamanho desse limão, galera. da colheita do limão. Tá louco. Fiz de tudo agora aqui nesse pátio. Fiz queimação, queimei fogueira lá. Colhi goiaba. Ajudei a tirar uns espinhos desse tamanho. É. Agora estamos colhendo limão aqui. Ai, limonada. Galera, chegamos agora há pouco em casa. Eu tô morto, pessoal. Eu fui colocar o vídeo lá no editor pra poder editar pra vocês e esqueci de finalizar. Pessoal, se você gostou desse vídeo, um vídeo totalmente aleatoraço desse canal, aleatório no último. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. É muito importante, pessoal, vocês ativarem todas as notificações, tá bom? Que o YouTube não anda entregando algum dos meus vídeos para vocês, tá bom? Se você gostou do canal, se inscreva. Chama a família, chama todo mundo para se inscrever, tá bom, pessoal? Eu conto com vocês pra bater essa meta até o final do ano, tá bom? Então, um beijo. Fui. Agora eu vou.